Confesso que ao início estava um bocadinho reticente, porque parecia um projeto muito ambicioso, talvez demais, mas se dúvidas haviam, neste momento foram todas dissipadas, porque parece que o projeto tem pernas para andar. As próprias pessoas da Gafanha estão muito motivadas, há muito burburinho, fala-se muito e parece que o Gafanha tem qualidade para subir à próxima fase. E isso tem-se visto no apoio dos adeptos nas bancadas, todos os patrocinadores que estão envolvidos com este projeto, e por isso eu penso que as pessoas acreditam, agora sem qualquer margem para dúvidas, de que o Gafanha vai conseguir subir à próxima fase. Sim, as expectativas estão muito altas para este primeiro jogo, porque o Gafanha reforçou-se muito bem durante este defeso, esta época de interrupção entre as duas fases. Há novas contratações, portanto, o treinador já teve a oportunidade de os pôr à prova nestes amigáveis que realizou durante esta época de interrupção, e por isso as expectativas estão muito altas, porque com a base sólida que foi criada na primeira fase, com estes novos jogadores que irão acrescentar alguma coisa à equipa, temos a crença de que o Gafanha poderá ir longe e por isso contamos já com uma vitória no primeiro jogo. Venho pedir a todos os adeptos que corram em massa até ao campo da Oliveirense para que o Gafanha sinta todo o seu apoio, da sua massa adepta, para que consiga desde já começar muito bem esta fase de subida com uma vitória, para que assim no final consigamos cumprir os objetivos que estão propostos, que é a subida à Segunda Liga.